ser muito legal, vai ser excelente, vai ser uma viagem. Se acabar a fralda, a gente vai se divertir, a gente vai se ela chorar, as roupas eu vou levar, quantas roupas eu vou levar. Oi minha gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim trazer um vídeo porque eu não quero que você enlouqueça, entendeu? Porque eu sofro, pra você não sofrer, eu trago as dicas e você voa bonitinho. Como vocês viram aí no começo do vídeo, hoje a gente vai falar um pouquinho de como voar com o seu filho, como voar com o bebê. Geralmente as mães acabam ficando malucas assim, né, quando falam, ai, vamos viajar. Primeira coisa que a gente sente assim é, vamos viajar. Mas depois a gente fica pensando mil e uma coisas, né? Será que vai dormir? Ai, se não tiver comida? Ai, se falta a fralda? Enfim, eu vou trazer a minha experiência, aquilo que funcionou pra mim, funcionou muito bem e eu tenho certeza que se você fizer isso vai te ajudar muito. Bom, a primeira coisa é a roupa. Que roupa você vai levar o seu filho na viagem, né? Que roupa que você vai colocar nele? Eu sempre optei por um macacão, todas as viagens que nós fizemos. Só que dessa vez, como ela anda, eu optei por colocar um pijama. E quantas roupas levar, assim? Da minha experiência agora com a Valentina, já com quase 2 anos, eu aconselho levar no mínimo 4 trocas de roupa. Gente, isso é sério, mesmo, sério. Dessa vez, ela tava bebendo água, ela derramou água no corpo, molhou tudo. Aí, toca eu lá pro negócio, trocar a roupa dela, beleza. E ficou com a mesma roupinha, bonitinha. Quando a gente chegou no nosso primeiro destino, uma confusão, quem já assistiu o vlog de como foi, ela tava super cansada já e quando a gente pegou o segundo voo, ela tava destruída, ela queria dormir. Só que, acho que nesse estresse todo, tipo, ela não fez cocô, entendeu? O dia todo. E aí no segundo voo, ela fez todo o cocô, todo mundo. E daí, minha filha, que eu gravei o vídeo inteiro, quando eu fui olhar, quando eu tinha parado de gravar. Bom, eu tava falando de cocô, não vale a pena voltar a falar do cocô, vou falar do próximo tema. Fralda. Quantas fraldas, né? Porque isso é um outro item que deixa as mães meio malucas, porque se faltar fralda, gente, você faz o que lá em cima? Então, o que eu aconselho você a fazer é durante o dia, você procurar ver mesmo, prestar atenção quantas fraldas mais ou menos você usa no seu filho e colocar aí um pouquinho a mais de segurança. Eu colocaria 5 fraldas, eu sei. Mas eu prefiro ter segurança e chegar lá, não faltar, chegar aqui sobrando, do que tá lá em cima e não ter fralda, entendeu? Geralmente, quando você voa, assim, a companhia aérea, ela tem uma comida para bebê, para criança, mas tem duas coisas. Ou ela vai ser aquela comida que a gente tá acostumado a ver nos mercados mesmo, aquela prontinha, né? Da Nestlé e tal, papinha. Ou ela vai ser uma comida que não é nada saudável, que já aconteceu com um casal de amigos meus, tipo chocolate. Você compra uma bolsinha térmica e lá dentro você pode colocar ou a papinha ou as frutinhas, por exemplo, do seu filho e você vai ter tranquilidade durante o voo. O que eu levei? Eu levei umas bolachinhas naturais de aveia. A minha filha come muito, gente, sério, ela come muito, assim. Se você ainda não viu o vídeo de biscoito de banana que eu ensinei aqui no canal, vai lá, porque é super rápido, 10 minutinhos você faz, é prático, você pode fazer com o seu filho e você pode levar esse biscoitinho. Para entreter o seu filho, você vai precisar levar algum brinquedo, né? Então, tem que pegar 2 ou 3 brinquedos que ele gosta muito e deixar ele sempre ver esse brinquedo durante uns 3 dias antes da viagem. E aí você só deixa ele ver esse brinquedo a hora que estiver no voo. Porque daí ele vai, tipo, ficar animadão, entendeu? E aí ele vai ficar entretido durante um bom tempo com esses brinquedos. No voo também, acho que todo mundo sabe, tem lá a telinha, né? Você pode escolher os filmes e isso também ajuda bastante, gente. A Valentina, ela nem queria o fone, ela não queria nada. Ela só ficou sentadinha, olhando pra telinha, vendo lá o filmezinho passar. E ela ficou um tempão até dormir, assim. Foi uma benção. Uma outra coisa que eu fiz e ajudou bastante foi comprar uma mochilinha pra ela de rodinha pequenininha, porque daí ela ficou animada com a viagem, tipo, claro, a viagem foi cansativa de qualquer forma, mas ela se sentiu inserida, sabe? Daí ela ia andando no aeroporto, gente, mó bonitinho assim mesmo. Uma coisa muito importante que você pode fazer é reservar o seu assento antes. Não espera chegar no aeroporto para fazer o check-in e daí reservar.
Você pode entrar na sua reserva antes e fazer um esquema ali para tentar conseguir um lugar. Tentar reservar da seguinte forma para você conseguir um lugarzinho ali no meio pro seu filho. Você reserva lá no fim do voo. E eu sei que muita gente não gosta de sentar muito lá pro fundo, mas é justamente por isso. Como muitas pessoas não gostam de sentar lá no fundo, você vai fazer o seguinte: você vai reservar a janela e o corredor, deixar o meio vazio, porque as pessoas também não gostam de sentar no meio. Então, se tiver um lugar sobrando, no voo todo, aquele lugar vai ser o seu, porque as pessoas não gostam de sentar no fundo e nem no meio. Nós já fizemos isso e deu certo, e uma viagem que nós fizemos pra cá deu certo quando nós viemos e quando nós voltamos pro Brasil. Uma outra dica que você pode achar em vários lugares e realmente faz muita diferença é que quando o voo estiver decolando ou ele estiver pousando, você dá a mamadeira pro seu filho, a chupeta ou então o peito, se ele for mais novinho, né? Porque essa pressão pode causar a dor no ouvido dele, então é muito importante que você faça isso para você ter um voo mais tranquilo, relaxado. E eu, gente, eu sou a doida do, entendeu? Tá subindo! Eu já, meu Deus, cadê a chupeta? Meu Deus, vai enfiar no peito, porque eu morro de medo de subir e aí ela ficar com dor no ouvido e tadinha com dor e aí chorando, incomodando as pessoas e, meu, pode perguntar. As pessoas não gostam de voar, sentada do lado de quem tem criança. É um preconceito, mas é verdade, porque algumas crianças choram demais e, gente, imagina um voo de 8 horas a criança chorando. Realmente é desgastante, principalmente pros pais. Se é pra pessoa do lado dos pais, então é terrível. Mas, gente, se chorar, chorou, né? Não tô falando que a criança não pode chorar, não é isso, por favor. Agora a gente não chora também, né? São 8 horas. 8 horas sem a criança dar um... não existe. Gente, é isso, eu espero que tenha ajudado você que está aí do outro lado, se você está pensando em sair do Brasil, se você está pensando em visitar outros países, se você está pensando em viajar aí por dentro do Brasil mesmo, essas dicas também podem facilitar e ajudar muito a sua vida. Não esquece de compartilhar, de clicar aqui no gostei, por favor, que ajuda nós aqui, tá bom? E se você não é inscrito no canal, pode se inscrever, que eu tô bem olhando pra sua carinha aí, filha. Fica olhando pra mim não, pega o dedo, ó. Clica aí clica aí no se inscrever, nós vamos ter muitas coisas diferentes e é isso, né, gente? Não tem mais nada pra falar não. Beijo, até o próximo vídeo.